Rapaziada, como é que vocês estão? De boa? Galera, 2 horas da tarde. Acabei de chegar aqui no Riozão. Sabadão. Quem tá lembrado desse ponto aqui? Quem lembra, rapaziada? Que saudade que eu tava daqui, galera. Riozão São José dos Dourados. Quem é antigo no canal vai lembrar desse ponto aqui, ó. Foi aqui, galera, que meus vídeos estourou na época, 4 anos atrás. Eu pescava aqui, foi aqui que meus vídeos estourou, foi aqui que eu fiquei nesse ponto aqui, as minhas pescarias, né? Que eu fiquei bastante conhecido no mundo da pesca. Lugarzinho top aqui no São José do Dourado. Hoje eu vim pescar aqui, um colega meu tá pescando aqui, né? Porque, como vocês sabem, eu pesco mais lá no Rio Turvo agora. E um colega meu tá pescando aqui. Hoje ele não veio, mandou eu vir fazer uma pescaria aqui de curimba. E eu tô aqui, um sabadão, galera, saí do serviço e vim direto pra cá, pro Riozão. 2 horas da tarde, vou pescar aí até umas 5 horas, beleza? Vamos ver se sai algum peixe aí. Fechou? Armei as traias aqui já, tô pescando com chuveirinho. E tô pescando com tripa de frango, desidratada e massa. Beleza, rapaziada? Comprei um videozão aí, já joguei uma ceva aqui, ó. Já joguei um pouco de ceva, depois eu vou jogar mais. Beleza? Aqui, galera, ó, é farelo de arroz com quirela de milho grossa. Beleza? Ó, tem 2 ultralight aqui e eu armei 2 mais para baixo ali, ó. Tá aqui, ó. Beleza? Vamos aguardar e vamos ver se pega uns peixes aí. Tem até a cadeirinha aqui, ó. Essa cadeirinha aqui, ó. De 4 anos atrás. Galera do céu, que é top demais. Eu chego a ficar emocionado porque foi aqui que basicamente tudo aconteceu, né? Mas é isso aí. Vamos que vamos, rapaziada. Deixa o like pra fortalecer. Comenta, compartilha. O canal ficou 8 dias sem vídeo, mas trabalhando demais, rapaziada. Então é isso aí. Vamos que vamos. Conforme aí eu vou pescando, vou fazendo um vídeo pra vocês aí. Fechou? É isso aí. Deixa o like, comenta, compartilha. Deixa o seu comentário. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Ativa o sininho da notificação. E me segue lá no Instagram. Neném_Pereira. Vamos que vamos. Sai algum peixe aqui e já mostro pra vocês. Vamos lá. Pescaria de Curimba. Rio São José dos Dourados. E aí, pessoal, com o Nenê. Nenê Pereira fazendo a obra numa criança graúda aqui, ó. Vai vendo pra vocês verem. Dá uma urubu cervada lá no tamanho do menino. Menino, olha lá pra vocês verem. Tá vendo o lombo dele na água lá, gente? Parado lá, Roberto. Olha lá o bichinho parado em cima da água, olha lá. Vamos vendo aí, vou filmar pra vocês verem o tamanho da criança. Coisa de tirar o chapéu, ó. Mas saiu um pouquinho e ele já chegou aqui, o menino tá agarrado. Nossa, olha lá. Que curimbão bonito, gente. Olha aí. Olha lá o tamanho do menino. Tirar ele daqui agora. Cuidado, hein, neném. Deita ele na areia, deita ele na areia, deita ele na areia. Faz ele deitar na areia. Aquele deitar no barro, aí você tira ele. Tira a cara dele pra cá. Meu Deus. Meu é ruim. Olha o tamanho da criança lá, gente. Olha o tamanho do menino. Não, ele chegou agora. Olha lá, armou e já falei, está aqui, ó, debaixo da assombraiada aí, ó. Por isso que o Marquinhos tá pegando isso. Olha lá, gente, o curimba que o menino pegou. Neném Pereira na área, velho. Neném Pereira chegou, o curimba encostou. E ele é bonito. Ele tava lá na gaiada. Nós chegou aqui, ele tava lá na... Olha, rapaz, esse curimba dá 2 quilos brincando. Ixi, tá no beiço dele bem ferrado, hein? Olha que largura. Tamanho do curimba. Ih, pode tirar pra cá, tranquilo. Olha só o tamanho do curimba, gente. Dá uma olhada lá, pessoal. Dá uma olhada no tamanho do menino. Chega mais pra cá, Nenê, pra ele ver direito. Dá uma olhada aí na criança aí, gente. Olha a nave lá. Ai, do céu. É coisa de maluco. Mas que coisa linda. Alô, beleza, hein, rapaz. Isso aqui é um peixe bonito. Olha aí o tamanho da nave. Olha aí, gente. Dá mais largo que o peito do cara. Pra vocês ainda sobram 1 metro de rabo pra um lado e 1 metro de cabeça pro outro. Valeu, Robertão. É nóis, curimbão. Sisteminha, ó. Sisteminha aqui. Massinha. Coloquei um pouquinho de quirela.
E aqui no anzol, ó, vou mostrar pra vocês aqui. No anzol aqui, ó, tripa. Pedacinho de tripa. Tripa de frango. Vamos que vamos. Vamos ver se nós pegamos um. Você vê, galera, que tamanho de curimba, galera, que eu peguei aqui. Nós estava conversando ali pra cima. Pensou que não, bichão. Linhou aqui. Bruto. Vamos que vamos. Vamos ver se nós pegamos mais. Galera, ó, tem outro pego. Vamos ver se nós tira. Olha, donato. Olha, olha. Sem passar guá, tem que tirar ele aqui na unha. Olha na unha. Eita, caça danado. Nossa. Aí, galera, que curimba top. Olha aí, galera. Esse é o curimba do São José dos Dourados, rapaziada. Olha aí que fica. Não deu nem pra mostrar muita briga. Mas tá aí, ó. Curimbão. Chique no último. Olha o chuveirinho aí na boquinha dele. Ó. Vamos ver se nós pegamos mais, galera. Segundo já. Galera, ó, curimbeta, deu medida, olha o tamanho, tá sendo um piau. Acabei de arremessar, olha aí, ó, curimbinha, soltar, tá pra vida. Padrão. Aí, galera, nem vou medir que não dá medida não. Também.
pequenininha. Vamos ver se você vai dar medida agora. Você tá pegando só pequeno. Sei não, hein? Mais uma, lá tá a vida, não dá medida. Ó. Galera, ó, achei que esse era pequeno. Achei que esse era pequeno, ó. Esse aqui agora dá medida. Não deu nem pra filmar a briga, foi muito rápido. Olha que labo de curimba. Tá saindo, viu? Só curimbão. Olha aí. Bicho grande. É, rapaz, que sobe. Deve não. Não. Só manda aquele outro. Já levou pra baixo lá. Aí galera, mais um curinho desse que nem vou medir, porque não dá medida não. Vai pra vida. Vai, rapaz. Galera, final de pescaria. Galera, olha aqui o tamanho do curimba, galera. Eu medi pra vocês. Olha aqui. O tamanho de curimba. O tamanho de curimba que saiu. Olha aqui. Curimba aí de 50. 54 centímetros. Opa, opa. Calma, rapaz. Curimba aí de 54 centímetros. Olha que curimbão. Chique, galera. Chique. Curimbão de 54 centímetros. E tem mais dois aqui, galera. Ó. Ó. Saiu mais esse curimba de medida. Saiu mais um aqui também, ó. Mais esse curimba de medida. Top demais, rapaziada. Que pescaria top. Olha aqui, ó. Tem duas varinhas armadas ali ainda, mas não, nem tem isca mais, que não nem tá puxando. Vou arrumar as coisas para ir embora, que já tá ficando meio de noite já. Mas pescaria deu bom. Top demais, galera. Demais. Soltei dois curimbas sem medida. Não filmei porque era muito pequenininho e eu tirei muito rápido.